Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Caros irmãs e irmãos que se unem conosco nessa celebração através dos meios de comunicação social, hoje no Evangelho vamos escutar o pedido dos discípulos: Senhor, ficai conosco. Por isso, começamos a afirmar esta verdade: o Senhor esteja convosco, nas suas casas, nas suas vidas, nos seus trabalhos, nas suas dificuldades, nas suas alegrias. Que Deus esteja sempre convosco. Pois conosco aqui também, que iniciamos esta celebração pedindo perdão por nossos pecados, falhas, omissões. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Oremos. Exulte sempre o vosso povo, Senhor, com a renovada juventude da alma, de modo que, alegrando-se agora por se ver restituído a glória da adopção divina, aguarde o dia da ressurreição na esperança da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé com os 11 apóstolos, ergueu a voz e falou ao povo: Homens da Judeia, e vós todos que habitais em Jerusalém, compreendei o que está a acontecer e ouvi as minhas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem acreditado por Deus junto de vós, com milagres, prodígios e sinais que Deus realizou no meio de vós por seu intermédio, como sabeis. Depois de entregue, segundo o desígnio imutável e a previsão de Deus, vós destes-lhe a morte, cravando-o na cruz pela mão de gente perversa. Mas Deus ressuscitou-o, livrando-o dos laços da morte, porque não era possível que ele ficasse sob o seu domínio. Diz David a seu respeito: O Senhor está sempre na minha presença, com Ele a meu lado não vacilarei. Por isso o meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos, nem deixareis o vosso santo sofrer a corrupção. Destes-me a conhecer os caminhos da vida, a alegria plena em vossa presença. Irmãos, seja-me permitido falar-vos com toda a liberdade. O patriarca David morreu e foi sepultado, e o seu túmulo encontra-se ainda hoje entre nós. Mas como era profeta e sabia que Deus lhe prometera sob juramento que um descendente do seu sangue havia de sentar-se no seu trono, viu e proclamou antecipadamente a ressurreição de Cristo, dizendo que ele não o abandonou na mansão dos mortos, nem a sua carne conheceu a corrupção. Foi este Jesus que Deus ressuscitou, e disso todos nós somos testemunhas. Tendo sido exaltado pelo poder de Deus, recebeu do Pai a promessa do Espírito Santo, que Ele derramou, como vedes e ouvis. Palavra do Senhor.
Leitura da primeira epístola de São Pedro. Caríssimos, se invocais como Pai aquele que, sem exceção de pessoas, julga cada um segundo as suas obras, vivei com temor durante o tempo de exílio neste mundo. Lembrai-vos de que não foi por coisas corruptíveis, como prata e ouro, que fostes resgatados da vã maneira de viver, herdada dos vossos pais, mas pelo sangue precioso de Cristo, Cordeiro sem defeito e sem mancha, predestinado antes da criação do mundo e manifestado nos últimos tempos por vossa causa.
Por ele acreditais em Deus, que o ressuscitou dos mortos e lhe deu a glória, para que a vossa fé e a vossa esperança estejam em Deus. Palavra do Senhor. Esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a Deus, Dois dos discípulos de Jesus iam a caminho de uma povoação chamada Emaús, que ficava a 2 léguas de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecerem. Ele perguntou-lhes: que palavras são essas que trocais entre vós pelo caminho? Pararam com um ar muito triste. E um deles, chamado Cleofas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que lá se passou nestes dias? E ele perguntou: que foi? Responderam-lhe: o que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo. E como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado. Nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel. Mas, afinal, é já o 3º dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram. Foram de madrugada ao sepulcro, não encontraram o corpo de Jesus e vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo como as mulheres tinham dito, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos de espírito para acreditar em tudo o que os profetas anunciaram. Não tinha o Messias que sofrer tudo isso para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés e passando pelos profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia a respeito.
Ao chegarem perto da povoação para onde iam, Jesus fez menção de ir para diante. Mas eles convenceram-no a ficar, dizendo: Ficai conosco, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, recitou a bênção, partiu-o e entregou-lhe. Nesse momento, abriram-se-lhes os olhos e reconheceram-no. Mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: Não ardia cá dentro o nosso coração quando ele nos falava e pelo caminho nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém e encontraram reunidos os 11 e os que estavam com eles, que diziam: Na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido ao partir do pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo, que formam conosco das suas casas, formam aqui uma comunidade celebrante. A descrição do encontro de Jesus ressuscitado com dois discípulos a caminho de Emaús está no centro dos acontecimentos após a ressurreição de Cristo. A história dos dois discípulos de Emaús é uma sublime catequese sobre como aprender a reconhecer o Jesus ressuscitado no meio de nós. O evangelista cria uma impressão que quer convidar o leitor a juntar-se a esses dois discípulos. Talvez por isso apresenta por nome só um, Cleofas. Outro pode ser o nome de cada um que lê, ouve e medita a boa nova da ressurreição. Esta outra pessoa pode ser qualquer um de nós que experimenta exatamente o mesmo que esses dois discípulos. Às vezes a tristeza, a decepção, o desânimo ou várias dificuldades da vida, mas também alegria do encontro, necessidade de partilha da palavra e do pão, a exaltação e a felicidade de esperança. No Evangelho de hoje, Lucas não coloca em destaque o aparecimento de Jesus aos seus discípulos, mas antes de tudo traça o caminho que deve ser seguido para reconhecer o ressuscitado. O cristianismo é um caminho, é uma maneira de conhecer, amar e seguir Jesus que morreu e ressuscitou por nós. Hoje, talvez mais do que no passado, percebemos que a fé é uma peregrinação, é um caminho a percorrer. Nossa fé é dinâmica e deve estar em constante progresso, porque a fé consiste em seguir humildemente os caminhos indicados pelo Senhor. Somos apenas peregrinos nessa terra. Cada um de nós deve seguir o seu caminho da fé. Podemos fazê-lo individualmente, mas sempre melhor.
é na comunidade. Na narração evangélica que hoje podemos observar, podemos observar vários momentos que relacionam-se com a Eucaristia. A história dos discípulos de Emaús tem estrutura que podemos tomar como guião no nosso encontro com o ressuscitado na Santa Missa. Incluem, poderíamos dizer, os ritos iniciais, a liturgia da palavra, a liturgia eucarística, os ritos finais de despedida. Na primeira parte desta história do Evangelho, Jesus nos mostra que Ele é que toma a iniciativa e aproxima-se aos discípulos no caminho. Eles vão tristes, abatidos. Nós, chegando a celebrar a Eucaristia, também trazemos conosco toda a bagagem de experiências. Muitas vezes ficamos desanimados, desapontados, tristes. E durante a celebração, nossos pensamentos invariavelmente giram em torno destas coisas que vivemos todos os dias. Às vezes nem percebemos que em algum momento já não estamos sozinhos. Não é por acaso que logo no início da Santa Missa ouvimos saudação: o Senhor esteja convosco. E não é apenas só um desejo, mas a afirmação de que Deus está presente em nós e no meio de nós. E que durante a Eucaristia se torna nosso companheiro na caminhada e caminha conosco e está do nosso lado. A próxima sequência é aquela em que Jesus explica as Escrituras aos discípulos, o que na missa corresponde à liturgia da palavra. Para encontrar a Cristo, é preciso ouvir e aprender a palavra de Deus. Não era que os corações dos discípulos ardiam quando Jesus lhe falava pelo caminho? Ao chegarem perto da povoação para onde iam, os discípulos reconheceram Jesus ao partir do pão. Esta passagem, podemos dizer, corresponde à liturgia eucarística da Santa Missa, durante a qual Jesus revela sua presença como Redentor, recorda o seu sacrifício na cruz e nos oferece a Santa Comunhão consigo. O último ato do relato evangélico também se reflete na celebração eucarística. O encontro com o Senhor causa tanto entusiasmo nos discípulos que imediatamente partem para testemunhar sua fé em Cristo ressuscitado. Assim, os ritos finais da missa nos encorajam a seguir o exemplo dos discípulos, nos fortalecem na fé que a Eucaristia nos dá luz e o poder de ser testemunhas autênticas de Jesus no mundo em que vivemos. Para os discípulos de Emaús, encontrar Jesus, ouvir suas palavras e compartilhar o pão com Ele deu um novo significado às suas vidas. Nós também sempre somos convidados a partilhar esta alegria pascual. Somos enviados para contar a todos o que vimos e ouvimos e experimentamos. Somos enviados para proclamar ao mundo inteiro que Jesus está vivo e que a Eucaristia é um lugar de encontro alegre com Ele e transformador. Temos que apenas deixar Cristo vir a nós, falar conosco e agir em nossos corações. Amém.
Creio em só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou o terceiro dia conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja una, santa, católica e apostólica. Professo só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Caríssimos irmãos, oremos a Cristo ressuscitado que caminha conosco sem o reconhecermos e peçamos-lhe que ilumine o nosso espírito cantando cheios de fé. Pela Igreja, testemunha de Jesus ressuscitado, pelos catecúmenos que descobrem o Evangelho e pelos catequistas que os ensinam e acompanham, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por aqueles que se dedicam ao bem público, pelos que servem os mais pobres e infelizes, e pelos que acolhem toda a gente, sem exceção, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos fiéis que nas provações permanecem serenos, pelos que desanimam como os discípulos de Emaús, e pelos que celebram cada domingo a Eucaristia, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos crentes que dizem a Jesus, fica conosco. Pelos jovens que fazem dele o grande amigo e pelas crianças que o recebem na primeira comunhão, oremos. Cristo ressuscitado, todos os nossos irmãos que pelo mundo fora enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, pelos doentes da nossa paróquia, e por aqueles que já partiram deste mundo, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Senhor Jesus ressuscitado, que nos resgatastes da vã maneira de viver, não como ouro e prata, mas com vosso próprio sangue, aquecei-nos o coração com a vossa palavra e convidai-nos a comer a vossa mesa.
vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe destes tão grande felicidade, fazei-a tomar parte na alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos,
mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele nasceramos filhos da luz para a vida eterna e se abrem para os fiéis as portas do reino dos céus. Porque a nossa morte foi redimida pela sua morte e na sua ressurreição ressurgiu a vida do gênero humano. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultamos homens por toda a terra e como os anjos e os santos proclamam a vossa glória cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Mis veres.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. De quem tens minha morada, mas dizem uma palavra e serei salvo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido agora todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual, com um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar a gloriosa ressurreição da carne àqueles que renovastes como sacramentos da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Dirijamo-nos agora para a Santa Mãe de Deus e Mãe Nossa. Na hora presente da nossa história, confiemos-lhe a nossa vida
e a de todos os nossos irmãos de todas as partes do mundo. Neste momento de tribulação, peçamos-lhe que nos livre de todos os males, cantando. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.